apertinho. Na capa estelar, então. Anda-se, Pac. Anda, Pequim. Anda. Isso, isso. Estás a nadar. Isso. Deixa eu ver. Vou pular aí. Hã? Ui, pera. Onde é que vais pôr? Anda. É um bocado frio também, não é? Mas não se afoga. Já está a nadar melhor. Para aqui, Pike, Pike. Para aqui, anda. Paquinho. Anda para aqui. Anda. Qualquer coisa para deixar, estou bem. Anda.